Federação Taekwondo Timor-Leste continua a considerar a Associação Profissional Taekwondo Timor-Leste, KAPTTL, ilegal. No russo comando-geral, PNTL a total atenção, basira em atividades. Declaração referente ao vice-presidente da Federação Taekwondo Timor-Leste, KFTTL, Gabriel da Costa, e Anik Narfatin, quinta-feira. Declaração é, onde responde à posição presidente da APTTL, Angelo Neves, neve continua a atividades da APTTL, neve lá e reconhecimento do vice-federação Rasi. Foi na da Federação, foi tendo medidas imediatas, a ser membro da APTTL mesmo, a Federação considera ilegalmente. Também mesmo que ia de 24 de julho, a Federação Ramuto com o executivo, com a estrutura no nosso fundador Sira, a mitura Ramuto, a mihalo encontro extraordinário ida entre o fundador Serné para atufo sanções para membros mesmo a laia conhecimento da Federação. Também a mi considera que até a data ilegalmente, nem mesmo que a itania membros da APPTL mesmo que continua na fatin halo continua na fatin halo a atividade taekwondo nian, mas vê agora da federação halo na carta para comando geral da PNTL para se atua situação ser na bem membro da APPTL sira continua halo atividade externa. Gabriel explica mas como o estatuto federação taekwondo Timor-Leste neve la menciona como o estabelecimento associação profissional taekwondo. Mebe batimoruan seret makakara khari association tenki submete ba federasaun maske leinan fodalan a base ba estatut federasaun a taekwondo timor leste nia hatete kata association saida de inebe de tenki submete ba federasaun maibe itare kata ia konferensia a PPTL nia haturu kata sir la koi a halo kolaborasaun ho federasaun sirah kara khane saun federasaun. Então, não significa que será a minha existência, será a coisa de serviço muito federação. Então, a minha considera, baseada no estatuto, e a minha considera que está ilegalmente. Entretanto, antes da conferência da imprensa, o presidente da Associação Profissional Taekwondo Timor-Leste, Angelo Neves, afirma na posição, pode continuar a atividade de treinamento baseada na lei INAN, numa forte referência à Sinação Selo, a nação Indonésia, no Coreia, e a multi-organização profissional Taekwondo, na Behamrik Mesa. Fique Barreira, Vasco Alves, reportagem desportivas. De